galera chavante, muito bom dia, estamos começando o nosso TVX News desta terça-feira, pra lá de especial, e você sabe, né, aqui no canal oficial do Grêmio Esportivo Brasil sempre tem informação de primeira. Você curtiu a chamada alguns minutos atrás e deve estar curioso, né? Daqui a pouco nós vamos atualizar tudo para você. O nosso TVX News começando aqui pela Rádio TV Chavante, e você nos acompanha sempre pelo Facebook, pelo YouTube, também pelo Rádios.net. Se aproximando a hora da estreia do Brasil no Campeonato Gaúcho, né? Que bacana, rapaz. Próximo domingo tem Chavante em campo contra a equipe do Aimoré de São Leopoldo, né? E certamente, né, você vai estar muito bem ligado com a gente. A direção de imagens do TVX News com a Helena Abreu, também com o Maicon Almeida. Equipe toda reunida porque o programa, como eu disse, é especial e vai ter grandes notícias para você, certamente, torcedor chavante. Presidente Evandro Tavares, bom dia. Bom dia, Monassa. Bom dia, nação chavante. Sorriso no rosto, presidente, está tudo bem, tranquilo, presidente, está feliz? Com certeza, tranquilo, né? Daqui a pouco vamos passar uma grande notícia para o torcedor rubro-negro. Sem dúvida, sem dúvida. Quem tem uma grande equipe no jurídico tem que sorrir, né? Com certeza. Também, num outro ponto, né, aqui no nosso salão de honra, está o nosso coordenador Vanderlei Leivas, que está com o nosso advogado, Departamento Jurídico do Grêmio Esportivo Brasil, doutor Eduardo Zequir. Tudo bem, Vanderlei? Bom dia. Bom dia, Bonassa. Bom dia, presidente. Bom dia, nação chavante. Bom dia, Eduardo Zequir. Doutor Eduardo Zequir está do meu lado aqui. A gente vai ter a participação dele. Está aberto, está ok. A gente vai ter a participação dele. Né? Oi? Ok. A gente vai ter a participação dele e também do doutor Alexandre Borba, falando ao vivo lá de Porto Alegre, nessa dupla jurídica do Brasil, que trabalhou bastante nos últimos dias. A gente não vai anunciar ainda, né, porque tem toda uma expectativa, porque a gente tem detalhes em relação a tudo que está acontecendo do ponto de vista jurídico. Uma coisa é certa, né, doutor Ezequiel, vocês estão trabalhando demais pelo Brasil, tá certo? Bom dia. Bom dia, Vanderlei, bom dia, Monassa, bom dia, presidente Evani, bom dia a grande massa chavante que nos escuta e nos dá audiência, que nós estamos sempre, que seja cada vez maior. Temos uma grande notícia a passar ao torcedor chavante, aos simpatizantes, mas eu acho que essa tem que ser dada pelo nosso presidente, né? É, o presidente vai dar essa notícia. Mas eu sei que antes da notícia, né, Monassa, você vai também falar a respeito de um tema muito importante que o Brasil já fechou há alguns dias, mas que neste momento o torcedor tem que ter consciência sobre a participação dele nesse contexto para ajudar o Brasil financeiramente. Não é isso, Monassa? Certamente. E o que está se referindo ao Vanderlei é exatamente time mania, né? O torcedor do Brasil vem perguntando há horas. Aliás, é uma terça-feira de não apenas uma grande notícia que o presidente vai dar, mas certamente sobre essa questão da time mania, que o Brasil vem trabalhando muito forte, presidente. É, Vanderlei, a gente conseguiu, graças ao apoio do nosso deputado federal, né, Teresa Kiá, que é o acesso à time mania, né, no Brasil. Então, a gente está na cartelinha e é importante passar para o torcedor que a gente já está recebendo uma porcentagem desse valor da time mania, das apostas que são feitas com o nome do Brasil de Pelotas na cartela. Então eu quero aqui frisar novamente ao torcedor, né, que vai lá fazer sua fezinha, né, que jogue na time mania, que marque o Brasil, porque quanto mais ele marcar, mais ele estará apoiando o Brasil também na questão financeira, que é tão importante para a nossa reestruturação esse ano. Presidente, antes de nós passarmos esta grande notícia para o torcedor rubro-negro, né, qual a expectativa do presidente há poucos dias da estreia no Campeonato Gaúcho, uma competição importante, uma competição difícil, o Brasil que tem um calendário com a Copa do Brasil na sequência, depois o Campeonato Brasileiro na Série D? Não, a gente tem uma percepção, né, que o nosso departamento de futebol, né, fez grandes contratações pontuais, né, com jogadores que vieram decididos, né, a reconstrução do clube, a fazer reconstrução, a levar o nosso Brasil adiante. Eu tenho uma esperança, né, como eu sempre digo, que a gente sempre entra para vencer o campeonato, a gente não entra só para disputar. A gente sabe que a gente tem que respeitar todas as equipes, respeitar todos, porque todos estão e almejam, né, ser campeões. Então a gente vai com todo respeito, mas a gente vai passo a passo, né, jogo a jogo, pensando jogo a jogo,
mas o nosso intuito é sim dar essa grande felicidade ao nosso torcedor, né, que é o título de campeão gaúcho novamente, né, o bi do campeão gaúcho. Legal, olha só, o Brasil que neste momento, eu vou atualizar aqui o dia do Brasil, vou passar a bola para o presidente, depois para o Vanderlei, para o doutor Eduardo Zequir. O Brasil que neste momento está trabalhando, tem uma atividade, um treino tático lá na Arena Marini. À tarde também será de treino na Arena Marini, né? Já em preparação, na fase, na reta final aí de pré-temporada, visando a estreia do Grêmio Esportivo Brasil. O Chavante que fez alguns jogos treinos, alguns amistosos, e dois desses amistosos chamaram a atenção. Contra o Novo Hamburgo aqui no Bento Freitas, vitória do Brasil pelo placar de 1-0, e no último sábado o empate com a equipe do Avenida. O que chamou a atenção? Claro que o técnico Rogério Zimmermann observou a equipe, mas a presença em grande número, a massa chavante veio no Bento Freitas, era amistoso e compareceu em grande número para apoiar o time. Essa massa chavante sedenta para voltar ao estádio Bento Freitas. Presidente, vamos fazer o seguinte, chega de suspense. Qual é a grande notícia para o torcedor rubro-negro? Fale para o torcedor chavante aqui no TVX News. Bueno, a grande notícia é que o clube, ele só vive em prol do torcedor, né? Então o torcedor é que mantém o clube, né? E em prol disso a gente vem trabalhando incansavelmente no nosso departamento jurídico, né? A questão administrativa, a gente vai a Porto Alegre seguido, né? Junto com o apoio da federação. E eu tenho o prazer, né? E a grande felicidade de informar que o Grêmio Esportivo Brasil terá sim público contra o Aimoré. Né? Então nós vamos ter público contra o Aimoré e os restantes os jogos em casa. A gente conseguiu, né, essa façanha graças ao nosso departamento jurídico, né, que o qual, né, Monassa, eu gostaria que o Vanderlei falasse, né, com o Zequi lá, que ele nos desse a explanação de como a gente conseguiu chegar a esse ponto. Vai ter torcida chavante na Baixada, vai bombar a chavantada, vai bombar domingo Bento Freitas, Vanderlei, porque Brasil e Moré vai ter torcida, não fora como a gente estava imaginando, ah, vai ser só na recepção dos jogadores, que nada, vai ter público aqui dentro, torcedor chavante vai estar aqui dentro. Fala com o Zequira aí, Vanderlei. Vai estar sim, a Nação Chavante vai lotar o Bento Freitas certamente no próximo domingo, graças ao esforço e à competência do Departamento Jurídico do Grêmio Esportivo Brasil, que tem o Eduardo Zequir, que tem um time forte, formado também pelo doutor Alexandre Borba, que nos representa lá em Porto Alegre, na capital, uma equipe de advogados que vem trabalhando bastidores 24 horas por dia, e não foi fácil, né? Porque o Brasil foi punido em razão de ato de racismo aqui no Bento Freitas, no Campeonato Gaúcho do ano passado. Foi uma decisão difícil de ser revertida. O Brasil vai ter que atender uma série de exigências para poder, né, manter liberado o público. E o doutor Eduardo Zequir vai explicar quais foram os bastidores trabalhados pelo jurídico até chegar a essa conquista, digamos assim, doutor Eduardo. Pois é, a nossa luta desde aquele julgamento lá, ela tem sido incansável junto com o doutor Alexandre Borba lá em Porto Alegre. Nós estudamos, percorremos, fomos atrás de mecanismos que pudesse aliviar essa tão pesada pena que o Brasil sofreu, não só o clube em si, assim como o seu torcedor, né, que fica alijado de adentrar as dependências do Bento Freitas, que aqui é a sua casa. Em função disso aí, mantivemos vários contatos com o próprio TJD e lá com as Frente Negra lá de Porto Alegre, e fomos ao TJD junto com o doutor Alexandre Borba. E lá os nossos argumentos foram aceitos e, primeiramente, conseguimos reduzir para um jogo, né? E agora, recentemente, conseguimos absolvição, não absolvição, continuamos condenados. A primeira vitória foi em relação ao jogo do Brasil com o Caxias, né? Justamente. Primeira teria sido o jogo do Brasil com o Caxias e agora nós conseguimos essa que seja de portão aberto contra o Aimoré também. Que notícia maravilhosa. Bom, eu vou continuar conversando com o doutor Eduardo Zequir para tratar dessas questões, mas antes eu bati um papo agora pela manhã com o doutor Alexandre, né? Borba, que esclarece também alguns detalhes importantes relacionados a essa decisão e a postura do departamento jurídico nesta grande conquista. Vamos acompanhar o papo e depois eu volto aqui com o Zequir para a gente complementar informações a respeito da decisão também.
Tá certo, então, Nação Chavante, Fernando Bonassa. Vamos conversar ao vivo de Porto Alegre com o nosso advogado, doutor Alexandre Borba, que representa o Departamento Jurídico do Brasil, ao lado do Zequir, esse time forte jurídico que o Brasil formou para a temporada. Aliás, o doutor Alexandre tem uma história bonita de identificação com o clube. E é importante, né, doutor, trabalhar bastidores, ter todos os cuidados necessários do ponto de vista jurídico para que o clube seja respaldado permanentemente. E foi graças à ação do nosso departamento que a gente acabou dando essa grande notícia para a Nação Chavante, não é isso? Muito bom dia, doutor. Bom dia, Rosanei, bom dia a toda a Nação Chavante. Realmente, ficamos bastante felizes, né, com a conversão de pena que obtivemos, né, nós acabamos recentemente, nos últimos meses, né, a Justiça Desportiva ela tem modificado um pouco as suas decisões, né, tentado aplicar sanções alternativas. Nós tivemos, por exemplo, ano passado, no jogo do Grêmio e Cruzeiro, válido pelo Campeonato Brasileiro da Série B, cânticos homofóbicos por parte de ambas as torcidas, e naquele episódio lá, tanto o Grêmio quanto o Cruzeiro sofreram penas alternativas. Certamente o torcedor vai lembrar que o Grêmio teve que colocar uma faixa, o capitão do Grêmio teve que colocar uma faixa com as cores do movimento LGBTQIA+, uma série de medidas. Então, com base nesta nova orientação, deste novo posicionamento da Justiça Desportiva, do STJD, enfim, nós tentamos sensibilizar o TJD aqui do Rio Grande do Sul, né, no sentido de aplicar também ao caso do Brasil, né, que tinha dois mandos de campo a cumprir, também penas alternativas. Né, e o tribunal foi bastante sensível a esse nosso pedido, né, então houve, na verdade, uma conversão de penas, né? O Brasil segue condenado, evidentemente, segue tendo que adotar medidas que venham a conscientizar os torcedores, né? E que medidas são essas, né? O clube vai, em todas as suas partidas no Campeonato Gaúcho, com uma faixa, né? Uma faixa conscientizando os seus torcedores e numa campanha do clube em relação ao não basta não ser racista, mas devemos ser todos antirracistas, né? Então a frase ela é nesse sentido, né? O clube também apresentará no telão do estádio antes da partida e no intervalo da partida né, um texto de conscientização para o torcedor também. Outra medida será a distribuição de panfletos, da mesma forma, com um texto antirracista. E, por fim, então, o clube adotará uma série de medidas, também um podcast será produzido com a Frente Negra Gaúcha, que é uma entidade voltada a essas questões raciais, enfim. Então, o clube vai adotar uma série de medidas visando realmente conscientizar o seu torcedor, né? E, em contrapartida, teremos um voto de confiança ao nosso torcedor, que poderá assistir às partidas do seu clube, mas com esta obrigação de fiscalizar o torcedor, de se comportar de forma digna, que é realmente o que a torcida do Brasil sempre conduz. Doutor Alexandre, vamos tentar resumir esse histórico do Brasil em relação a esse último episódio de racismo, né? E como que juridicamente o Brasil conseguiu, né, trabalhar os bastidores para reverter o quadro. O Brasil vai jogar com torcida contra o Aimoré já no domingo e o Brasil vai jogar com torcida contra o Caxias na sequência. Bom, o Brasil tem a garantia, em cima dos bastidores que vocês trabalharam, de jogar todas as partidas neste momento marcadas para o Bento Freitas no Gauchão? Sim, exatamente. Esta é a decisão, na verdade,
as penas condenatórias que o Brasil sofreu, elas foram convertidas em medidas de interesse social, né? O código, o CBJD prevê essa possibilidade e nós conseguimos, né, sensibilizar. O que que acontece? O TJD tem entendido que não basta tão somente retirar o torcedor do estádio. Isso acaba que não gera, né, o efeito esperado. Então se está buscando medidas alternativas, né, que são essas as medidas que eu anunciei que o clube vai adotar no sentido de melhorar, né, a conduta da torcida para que não mais ocorra esse tipo de ato no nosso estádio. O Brasil nunca foi e nunca será um clube racista. O Brasil tem uma história, né, voltada a estes procedimentos, a essas ações, inclusive com a participação muito efetiva do torcedor nesse contexto. O importante neste momento, doutor, e a sua palavra é mais do que importante também, para alertar o torcedor sobre os cuidados que ele tem que ter no estádio em relação a essas questões, porque o Brasil passa a ser naturalmente um clube vigiado, policiado, né? Porque qualquer tipo de problema que venha a acontecer, realmente a situação do Brasil se agrava demais. Então, neste momento, a mobilização tem que existir por parte de todos os segmentos, e o torcedor que vai lotar estádio já domingo e vai lotar o estádio nos Jogos do Gauchão precisa ter consciência em relação a toda essa campanha. E principalmente, né, se tiver algum torcedor mais exaltado, um torcedor fora dos padrões, digamos, que ele fiscalize, que ele esteja atento a essas situações para evitar mais problemas, né, doutor? Exatamente, como eu estava falando, André, na verdade não houve uma absolvição, é importante que o torcedor entenda que não houve uma absolvição do Brasil, muito pelo contrário, o Brasil foi condenado, severamente condenado, né, uma multa que no nosso entendimento foi uma multa alta, pesada, para um clube do interior do estado, que todos sabem, passa por grandes dificuldades financeiras. Mas, então, o Brasil, durante o campeonato, durante este ano, se tiver que sentar de novo no banco dos réus, tiver que ser julgado novamente, a certidão lá de antecedentes do Brasil, ela é positiva, né? E, evidentemente, que essa condenação aí, que nós conseguimos a conversão, e nós não conseguiremos, por óbvio, uma nova conversão se essas medidas também não forem, não alcançarem os objetivos, né? O objetivo da conversão da pena, o objetivo do tribunal é tentar sensibilizar o torcedor, é tentar educar o torcedor, é tentar que essas medidas surtam efeitos que tão somente o fechamento do estádio ou a realização da partida em outra praça esportiva não tem surtido o efeito necessário. Então, o objetivo é esse, que realmente a torcida sensibilize, se conscientize, se deparar com o fato dessa natureza, que apresente o torcedor, né, à autoridade policial, à equipe de segurança presente no estádio, enfim, nós temos que ser todos antirracistas e, nesse sentido, atualizar também de forma fiscalizadora para que fatos dessa natureza não mais ocorram no nosso estádio. Doutor Alexandre, muito obrigado ao senhor, parabéns pela ação do nosso departamento jurídico, que é muito competente, tem advogados extremamente competentes, atuantes, e essa notícia que o doutor Alexandre, o Zequir, né, o presidente, a diretoria dá para a torcida, realmente é uma notícia muito bacana. O Brasil estava bastante preocupado com essa questão de não poder jogar em casa, mas agora vai jogar em casa, vai ter estádio lotado, e a gente ganha força no Campeonato Gaúcho graças ao trabalho de vocês. Parabéns, doutor, e conte sempre aí com o Espaço da Comunicação do Brasil para divulgar essas questões. E, mais uma vez, lembrando, o torcedor tem que estar atento sobre tudo, né, doutor? Exatamente, temos que estar atentos, temos que estar... não podemos baixar a guarda durante a partida, temos que ser um agente fiscalizador do clube, né, para que realmente fatos mais dessa natureza não mais ocorram. São sempre fatos difíceis de se tratar, né? Então, convocando o torcedor para apoiar, ajudar a equipe a todo instante. Certo? Um grande abraço, o Departamento Jurídico fica muito feliz em poder dar esse retorno ao clube e à sua torcida. Um abraço, doutor Alexandre, tudo de bom? Tudo de bom, um grande abraço. Legal, grande abraço ao doutor Alexandre Borba, está nos acompanhando, esse material foi gravado agora pela manhã,
E certamente ele deve estar feliz da vida pelo trabalho, ao lado do Dr. Eduardo Zequi também, que teve participação decisiva nesse contexto aí de negociação. E aquilo que falou o Dr. Alexandre Borba, o torcedor precisa, vir muito atento para o estádio, né? O Brasil está tendo uns olhos um pouco diferenciados neste momento. Qualquer ação contrária pode prejudicar o Brasil. Então, campanha antirracismo, né? Pois é, esse é o nosso mote agora. Eu acho que aqui no Brasil nós temos que repudiar veementemente o racismo, a homofobia, todas essas injúrias raciais que se vê aqui, isso está fora de contexto e eu acho que jamais a gente pode voltar a ver esses atos aqui dentro do Brasil. Então, diante desse contexto todo aí, temos contrapartidas, ou seja, teremos distribuição de panfletos, uns 1000 panfletos, botaremos, os jogadores entrarão com faixas dentro do estádio e também colocaremos no placar eletrônico ali também um dizer antes, no intervalo e após os jogos. E outro detalhe também, né, doutor? É importantíssimo, um cuidar do outro aqui dentro do Brasil. Fiscalizar. Fiscalização direta e ferrenha. Outro detalhe, a programação da comunicação do Brasil vai apresentar um podcast quinta-feira, a partir das 19 horas, nas plataformas oficiais do clube, com a presença de integrantes da Frente Negra Gaúcha de Porto Alegre, para a gente tratar do assunto racismo no futebol, com pessoas especializadas que vão trazer informações importantes. Você é nosso convidado para acompanhar esse podcast que vai ser produzido, gerado pelo Grêmio Esportivo Brasil na página do Facebook, também no YouTube, quinta-feira, a partir das 19 horas. Também a comunicação está trabalhando nesse sentido, doutor. É isso aí. Vamos todos juntos aqui, vamos para tentar reverter esse quadro que para sobre a torcida do Brasil. E nós temos que mostrar realmente quem nós somos aqui dentro, que juntos, como tem um velho clichê aí, somos mais fortes e eu acho que unidos temos tudo para chegar lá na frente. Inclusive aqui eu vou fazer um agradecimento especial ao grupo de apoio que tem aqui no Brasil, que também fez um seminário que é antirracista também, e eu acho que isso também foi de extrema importância para nós obtermos esse êxito lá em Porto Alegre junto ao TJD. Tá legal. Doutor Eduardo Zequi vai voltar daqui a pouco comigo para tratar de um tema muito importante, a situação dos funcionários que foram demitidos pelo clube. Então a gente já tem um parecer definitivo aqui, oficial, do nosso departamento jurídico e o doutor vai se pronunciar daqui a pouco. Mas tem notícia boa pela frente, mais notícia boa, não é isso, Monassa? Você está com o presidente aí, vai lá. É verdade, Vanderlei. A terça-feira foi assim, né? Eu lá, às 6 horas da manhã, hoje, ontem à noite, já me disseram o seguinte, ó, se prepara porque amanhã vai ser aquela terça-feira. Eu acordei cedinho, vim aqui para o Bento Freitas e que bom, né? Que bom trabalhar com esse entusiasmo sempre que a gente está, ver o lado positivo da coisa. E o nosso Chavante, né, com essa grande notícia trazida pelo presidente, vai ter público liberado Bento Freitas para o torcedor Chavante vir ao estádio no próximo domingo. Mas não parou por aí, né? O presidente já falou na questão da time mania. E a partir de amanhã, o que vai ter para o torcedor Chavante, presidente? Por favor. Bem, Monassa, em primeira mão, hein? A gente não poderia deixar, né, de trazer mais novidades ao nosso torcedor, né? Então, eu venho aqui reforçar os sócios que estão atrasados, que botam sua mensalidade em dia para poder vir ao jogo domingo. Mas também a gente também vai oferecer uma promoção para o nosso torcedor. A gente quer a baixada lotada, a gente precisa do apoio do torcedor perante o nosso time. O time está fazendo a sua parte, comissão técnica, direção, né, departamento jurídico, departamento de futebol, departamento administrativo. Então, patrimônio também, está todo mundo fazendo a sua parte. E eu sei que o torcedor vai fazer a sua parte. Mas eu vou ajudar. Né? Nós vamos ajudar o torcedor a fazer a sua parte. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer, a partir de amanhã, a gente vai ter um lote promocional de ingressos a R$ 40,00. Então, todo o nosso gauchão, o ingresso do Brasil vai ser R$ 60,00 a inteira e R$ 30,00 a metade do ingresso. Esse é o valor que normal. Será cobrado nos jogos, R$ 60,00 a inteira e R$ 30,00 o meio ingresso. Isso. Porém, a gente fez um ingresso promocional, né, para em comemoração a essa nossa liberação, 2 mil ingressos, né, até sexta-feira, ao preço de R$ 40,00.
a partir das 9 horas da manhã aqui na Central de Sócios. De amanhã aqui na Central de Sócios e na bilheteria também. Nas bilheterias do Bento Freitas, na Central de Sócios, 2 mil ingressos a partir desta quarta-feira a R$40. Corra. Corra. Corra porque vai se esgotar muito rápido esses ingressos. Garante seu ingresso. Essa aí é a outra notícia que o presidente acaba de informar aqui de primeira no TVX News. Eu vou voltar com o Vanderlei porque antes do presidente falar sobre essa questão dos ingressos, né? O Vanderlei também já deixou uma manchete, um assunto importante que o torcedor ele pergunta, e agora o Vanderlei vai conversar com o Dr. Eduardo Zequiro para explicar principalmente essa questão, né, que ele colocou anteriormente sobre aqueles funcionários que foram desligados do quadro de funcionários do Grêmio Esportivo Brasil. Pois é, o Brasil desligou alguns funcionários há alguns dias, E precisa acertar com os funcionários, e o departamento jurídico já vem desenvolvendo algumas ações, né, para cumprir com os compromissos, para que o Brasil consiga cumprir e honrar esses compromissos. Doutor, quais são os avanços que já aconteceram neste caso? Bom, conforme tinha sido dito aqui já anteriormente pela direção, que eu procurei fazer até para a gente tentar amenizar esse clima hostil que ficou aí fora entre a direção e os funcionários? Então, eu resolvi fazer contato, primeiramente, com os ex-funcionários para ver se eles tinham alguma uma proposta para nos fazermos assim e tentarmos um acordo. Muitos já me deram a resposta, inclusive eu estou conversando com os advogados para a gente tentar a melhor solução possível a fim de habilitá-los junto ao expediente trabalhista, assim como é feito com os jogadores, e dessa forma eles poderem receber. Quer dizer, essa também é uma pauta de prioridade dentro do Bento Freitas hoje, que é cumprir com os funcionários. Com certeza, eu acho que nós temos que tornar isso aí uma rotina dentro do clube, todos receberem o que lhes é de direito. Né? Essa história dos atrasos aí, infelizmente, aconteceu. N fatores contribuíram para esses fatos aí, essas demissões, e eu acho que isso aí é de domínio público, né? Então, acho que não precisamos ficar batendo na mesma tecla a fim de fomentar mais mimimis aí na volta. Então, a nossa intenção é solucionar e não enrolar. Muito bom, doutor. Parabéns pela sua ação, junto com o Borba, com o nosso departamento jurídico, sempre ativo. E que nós consigamos, ao longo do ano, quando nos depararmos com situações semelhantes, termos essa agilidade, essa competência a favor do Brasil. Parabéns, doutor. Muito obrigado, Vanderlei. Eu acho que aqui dentro do Brasil nós temos uma direção coesa, com um objetivo único, que é o torcedor, é o Brasil ser grande, ser forte. E agora vamos passar a bola para o torcedor, né? Esperamos que eles venham ao estádio, lotem aqui a Baixada, incentivem o clube da melhor forma possível. Vamos evitar esses atos racistas, essas falas homofóbicas aí, que não nos levam a nada, e a gente está vendo o que dá depois ali na frente, né? Que é uma punição que acaba prejudicando não só o clube, como o próprio torcedor. Então, vamos com tudo, vamos aos 3 pontos, e assim vamos ser cada vez maiores e mais fortes aqui dentro do Brasil. Precisamos da ajuda do torcedor, sim, precisamos que se associe, precisamos que venham mais patrocinadores aqui a nos melhorar cada vez mais o que a gente quer aqui dentro. Venham e nos ajudem. Grande abraço, doutor Zequir, valeu, grande trabalho aí no nosso departamento jurídico. Essa conscientização é muito importante, torcedor, presta bem atenção, vem para o estádio desarmado, vem para o estádio exclusivamente com a proposta de ajudar o Brasil dentro de campo, empurrando dentro das regras, para que o Brasil consiga uma grande vitória contra o Aimoré. O presidente tem mais notícias boas para nos dar por aí, não é isso, Monassa? É verdade, mas antes, Vanderlei Leivas, às 5 da tarde, eu quero convidar, tem o Dia Chavante, com a apresentação do Vanderlei, estarei aqui por aqui também junto com a Helena. Mais do que isso, estaremos fazendo sorteio da camisa, né? É, rapaz, da camisa Chavante, você... Como é que é, Vanderlei? Mandando Pix, mande o Pix para concorrer à camisa, a partir aí de R$5, tudo no Dia Chavante. Vamos atualizar o Dia Rubro Negro e muitas atrações também a partir das 17 horas. Sigo com o presidente aqui já, começando a encaminhar a parte final do nosso TVX News. Bom, o presidente já falou da Time Mania, o presidente já deu a grande notícia, torcedor Chavante vai ter essa possibilidade de acompanhar o jogo diante do Aimoré. Promoção de ingressos a partir de amanhã, quarta-feira,
9 horas da manhã, central de sócios aqui do clube e também nas bilheterias, 2 mil ingressos a R$40. Então, venha a partir de amanhã, 9 horas da manhã, para você comprar o ingresso. Presidente, uma terça-feira realmente que a gente fica feliz em passar essa informação para a torcida Chavante, porque a gente viu muitas vezes a agonia do torcedor, veio nos amistosos, gostaria de vir o jogo contra o Aimoré e vai ter essa oportunidade de estar mais uma vez ao lado, como é na característica do torcedor do Brasil, estar ao lado do torcedor, presidente. É verdade, Manassa. Mas primeiro, assim, eu gostaria muito, né, de agradecer novamente o Departamento Jurídico, doutor Alexandre Borba, doutor Ezequir, Eduardo Ezequir, que nos ajudaram nesse empenho, né, nessa batalha, a gente conseguir essa liberação. E também quero aqui deixar bem claro ao nosso torcedor, ao nosso sócio, né, que o clube está fazendo o máximo possível para essa reestruturação. Né. É o começo, uma reestruturação, então hoje, dia 17 de, né, janeiro. De janeiro, né, eu quero dizer para o torcedor que o gigante acordou. Hoje o gigante acordou. Então, todo o departamento do clube, toda a parte do clube, tanto a parte executiva, como também a parte dos conselheiros, o time e a torcida jogando unida, a gente se torna imbatível. Isso eu quero deixar esse recado. E também quero deixar um outro recado para o torcedor, que o torcedor, o clube não vive sem o torcedor. Né? O torcedor é a razão da vida do clube. Então, sem o torcedor, o clube não vive. Essa é a grande razão do clube existir, a Manassa. E também, assim, frisar novamente que o clube mudou totalmente a sua maneira de se comunicar com o seu torcedor. Né? A gente tem a TV Chavante, né? Temos dois programas diários onde a gente tem informação. Então, assim, torcedor, a informação do Grêmio Esportivo Brasil será sempre passada primeiro através da Rádio TV Chavante. Então, ajude a Rádio TV Chavante, né? Participe, questione, né? Eu vou me fazer mais presente, Monassa, nos programas, entendeu? Para dar mais transparência para o nosso torcedor. Eu acho que a gente, conforme a gente vai evoluindo dentro da nossa gestão, né? Dentro das nossas condições, da nova reestruturação do clube, a gente vai falando cada vez mais com o nosso torcedor, entendeu? Então, eu tenho essa notícia boa que a gente deu, né? Que a gente conseguiu com o departamento jurídico, a gente vai ter a nossa torcida, a gente vai ter o nosso time jogando 100%. Eu acho que começou, o gigante, dia 17 de janeiro, acordou. Agora é tudo, domingo, lotada a baixada. É importante a gente estar frisando que o nosso time precisa 100% da torcida. Né? Vamos iniciar com o pé direito, com 3 pontos, né? E rumo ao nosso primeiro objetivo, né? Que é a classificação entre os 4. Presidente, obrigado. Mais uma vez, antes, aqui ó, o pessoal que está mandando mensagens, tvchavante@gebrasil.com.br é o Pix da TV Chavante. Você tem até às 17 horas para lá depositar o dinheirinho ali para nós, mandar acima de R$5, é isso, Wanderlei Leivas? Beleza, então. tvchavante@gebrasil.com.br, 5 da tarde, estaremos então sorteando a camisa. E a partir do domingo serão 2 camisas. Do clube, 2 camisas oficiais do clube. É isso, Wanderlei, me corrija, é isso? 2 camisas a partir do próximo domingo em todos os jogos do Chavante. Chavante que, obviamente, tem esse jogo importante contra o Aimoré, depois uma sequência de jogos. A Rádio TV Chavante vai estar ao lado do Brasil em todos os jogos. Sem também, dúvida nenhuma. No Beto Freitas e fora. E você sempre sabendo de primeira. Presidente, mais uma vez, muito obrigado pela presença aqui no TVX News, agradecer mais uma vez a presença também do doutor Alexandre Borba lá de Porto Alegre, do doutor Eduardo Ezequir, que esteve conosco também aqui no programa, e estamos sempre à disposição aí para as ótimas notícias do Brasil, se Deus quiser. Perfeito, Wanderlei. Eu queria só deixar mais uma dica para o torcedor. Não deixe de fazer parte dessa reestruturação do clube, se associe, ajude o clube, ajude. Né? A sua mensalidade ajuda muito o clube, você não tem noção do que ajuda. É pouco? Não, é muito para o clube. É muito para você e é muito para o clube também. Então se associe, não deixe de pagar. Venham, a gente vai ter uma nova campanha de reestruturação de pagamentos de dívidas. Quem ficou para trás, a gente vai parcelar, a gente vai facilitar. Porque o que importa agora é o nosso campeonato, início de ano no Brasil. Né? Gauchão, Copa do Brasil, né? E Brasileirão Série D. Então venham com nós, vamos fazer parte dessa grande vitória desse ano no nosso clube Chavante. Muito obrigado. Legal, palavra então do nosso presidente Evandro Tavares, né? Aqui vamos reforçar, né?
passou a notícia aqui de primeira para todos vocês, torcedores, para todos nós, torcedores chavantes, a informação, né? O Brasil com muita luta, com muita garra ali do nosso jurídico, do clube todo, batalhou e contra o Aimoré, Brasil agora então já vai ter essa possibilidade de ter torcida no estádio Bento Freitas no próximo domingo. Pessoal, paramos por aqui no TVX News, mas vamos dar um tempinho, vamos dar uma respirada e 5 da tarde Vanderlei Leivas vai retornar aqui na programação da TV Chavante com o Dia Chavante. Fiquem ligados sempre com a gente, com o canal oficial do Grêmio Esportivo Brasil. Uma ótima tarde, nos encontramos. Tchau, pessoal!